Prontinho, acabei de abrir minha conta na Rico e foi fácil, rápido e melhor de tudo, nem saí de casa, fiz tudo online. Mas e agora? Qual o próximo passo? Aí sim, finalmente chegou a hora de você começar a investir, mas para isso você precisa transferir seus recursos para a conta da Rico. Calma, eu vou te ajudar nisso exatamente agora. Eu sou o Álvaro Feres e esse é o Me Ajuda aí, Rico. Solta a vinheta para mim, editor. Primeiramente, você precisa ter uma conta bancária de uma mesma titularidade que a sua conta da Rico. Ou seja, ela precisa estar no mesmo nome. E ó, não é possível fazer transferências para sua conta Rico vindas de outras pessoas, beleza? Agora, dá uma olhada nos dados da sua conta na Rico. É só clicar na aba Conta, como tá aí na tela. Boa, achei meus dados aqui e até agora tá facinho. Mas, e depois? Vai continuar facinho. É só entrar na sua conta bancária, escolher a opção de transferência via TED e preencher os dados da sua conta na Rico como destinatária. Lembrando que a transferência só pode ser feita via TED, mas fica tranquilo porque essa modalidade costuma ser bem rápida. Dependendo do dia, horário da transferência, o dinheiro cai na conta em uns 30 minutinhos. Mas é sempre bom consultar os horários do seu banco para saber exatamente como fazer. Ah, e importante! Foque em mim, editor. Se o banco pedir seu CPF ou CNPJ, sempre coloque o seu próprio CPF. Afinal, você está fazendo uma transferência para você mesmo, né? Prontinho! Fiz minha primeira transferência, mas pensando melhor, eu acho que eu quero mandar mais dinheiro para minha conta da Rico. Posso fazer outra? É claro que pode. A Rico não tem nenhum limite de recebimento ou envio de TEDs. Mas se for fazer outra TED logo depois, só não faz do mesmo valor. Porque nesse caso, o banco acaba considerando como se fosse uma duplicidade. E aí só a primeira transferência que você fez vai dar certo. Fechado. Consegui. Minha conta na Rico já tem o suficiente para eu começar a investir. Mas são tantas opções de investimento, eu não sei por onde começar. Calma, para isso eu tenho uma dica. Os conteúdos da Riconect. Lá tem tudo sobre todo tipo de investimento. Seja ele renda fixa, ações, dólar, ouro, commodities, fundos. Assim você se informa e faz as melhores escolhas para o seu perfil de investidor. Então, aproveita e assim que terminar esse vídeo, acessa o link que eu vou deixar aqui na descrição. riconect.rico.com.bc. Você já viu que meu amigo aqui vai começar a investir hoje mesmo, né? Mas e você que está assistindo? Já abriu sua conta na Rico? É fácil, simples, rápido e 100% online. Entra no site rico.com.bc e clica em Abra sua conta. Depois é só preencher o formulário e em até 48 horas você vai estar com a sua conta em mãos e pensando: Rico. Minha missão de hoje está completa. E eu fico por aqui. Até a próxima.